tô escondida. Olá, pessoal! Que saudade de vocês! Mas hoje estamos aqui nessa tarde maravilhosa com o nosso Lunar Conectado e a diversão é aí, ó, na sua casa. E olha só quanta coisa legal nós temos aqui para vocês. E para iniciarmos a nossa live, nós vamos iniciarmos como costumamos iniciar nossas aulas todos os dias. Quem lembra como começa? O que é que a gente faz primeiro? Quem lembrou? Isso mesmo, com o nosso devocional. E hoje, claro, um dia especial, o diretor da escola, o pastor Felipe, está aqui e vai ser com ele o nosso devocional. Vamos lá, pastor? Olá, pessoal. Deus abençoe vocês. Estamos aqui para abençoá-los. Espero que todos estejam bem, que nós estamos sempre orando por vocês, pela vossa família, pela família Gunnar Vingre. Vocês são importantes para todos nós. Então, nós queremos, neste início, né, neste devocional, mostrar para vocês aquilo que a Bíblia Sagrada ela está recomendando. Né, quando Deus, que é o Deus da família, é o Deus que cuida de todos nós, é o autor da nossa vida. E Ele mesmo, em Deuteronômio, capítulo, nos traz uma palavra importante para todos nós. Sei que todos estão assistindo, famílias estão assistindo, e nós estamos aqui, capítulo 6, livro de Deuteronômio, o cuidado de Deus para com a família, para com pais, para com filhos, para com a descendência. E o Colégio Gunnar Vingre é uma família, família Gunnar Vingre. Glória a Deus. Capítulo 6 diz Deus que é o melhor para todos nós. Então, o Senhor falava para o líder e recomendava o amor, porque todo o trabalho e todos os planos de Deus têm como fundamento o amor. E ele diz: amarás, pois, ao Senhor teu Deus de todo o coração e de toda a tua alma e de todo o teu poder. Porque o amor é quem nos move. Por isso que Deus nos ama. E Deus ama a família. Deus abençoa a família. É o cuidar de Deus. Interessante que Deus também olha para o futuro, para a descendência. Glória a Deus. Então, cuidar de Deus para que este conhecimento fosse transmitido também aos filhos. O cuidado que os pais deveriam ter para instruí-los, para que todos fossem abençoados e glorificasse, reconhecesse ao nosso Deus sobre todas as coisas. E ele diz: e estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração, que o coração